Você sabia que a sua mente é uma poderosa ferramenta para atrair abundância? Hoje, vamos ativar a energia do dinheiro em sua vida com um mantra que vibra na frequência da prosperidade. Prepare-se para sentir a transformação. Respire profundamente. Sinta a energia do universo se alinhando com os seus desejos. Agora repita este mantra comigo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito.
Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Continue repetindo este mantra diariamente. Quanto mais você acreditar, mais o universo responderá à sua vibração. A abundância já está a caminho. Se este áudio te tocou, curta o vídeo, compartilhe com alguém que precisa ouvir isso e se inscreva no canal para receber mais mantras poderosos como este.